Boa tarde, pessoal. Aqui Luciano Liro Kramer, da imobiliária Gramado Garden. Hoje a gente veio mostrar para vocês essa casa que entrou à venda. Casa muito interessante, que está com valor muito bom. E o primeiro ponto importante, gente, essa casa, ela fica aqui no condomínio Laje de Pedra, que na minha opinião é o melhor condomínio da Serra Gaúcha, por vários motivos que eu posso explicar depois, enfim, porque é um condomínio consolidado, porque é um condomínio que conseguiu manter a arquitetura dentro desse estilo da Serra Gaúcha. Outro detalhe importante, observem essa rua, uma rua bem arborizada, tranquila, então a localização é perfeita. Nós estamos a 1 quadra do lago principal do condomínio, depois vocês vão conseguir visualizar isso também, porque vai ter uma imagem aérea. Tudo de muito bom. E agora a gente vai lá para dentro para eu mostrar os detalhes dessa casa.